Gente, aqui tem uma turma de passarinho. Vou chegar devagarinho, ver se eu consigo gravar eles. Mas quando eu tô chegando... Eles se espantam, não esperam eu chegar. Essa turma, eu jogo todo dia milho, alpiste para eles. Mas eu não consigo gravar eles. Ali também tem umas caricacas. Deixa eu ver se eu consigo gravar eles.